That's Paul East Avenue over there. Yeah. I recognize the buildings. And the big antenna. The river level's high. Vamos ter um problema, Rosane. Por quê? Ele não vai conseguir chegar no cemitério. Não, vai conseguir chegar. Vou poder chegar no túmulo com essa chuva. Ah, então é mais. Vamos tentar, porque eu vou ver se para. Pra lá tá mais claro. Uma outra vez a gente vai. Vamos ver se conseguimos chegar. Yeah, but if it's raining, Paul, we're not gonna go because then we cannot even walk to the. Yeah, yeah. Já mudei de percurso. Não, mas tão pertinho. Vamos. Mas eu pra mim lá e não ir na cova não adianta. Mas é que chega de carro na boca, né? Se for certo. Mas aí eu vou molhar os cabelos. Ah! É ruim, hein? Mas ainda acho que vai parar. Tá só. Vai parar, mas não ainda. Vamos pro outro plano já. O negócio aqui é assim: escrevemos o meu. That rain comes in like, oh man. That's a cool building. Is that the IBM building? No. Olha lá que nós passamos ontem, Rosaneu Rocha Bernard. O que é. A cara me fala que não é simétrico. Ah, qual que é mesmo? É aquele ali, ó, que é cortadinho, tá vendo? Aquele que tem uma. Ok. A gente teve dois, três casos aqui no Brasil daqueles incêndios, né? Então eles têm muita preocupação disso aí. Inclusive, ontem nós passamos um lá que pegou fogo, morreu mais de 1000 pessoas. Ah, porque não tinha. O combate a incêndio não consegue chegar, você entendeu? Não tem escada. Faz sentido. É, porque eu tava curiosa pra saber, porque imagina do jeito que eles são ousados aqui, né? Eu falei, e chega num determinado ponto, eles não passam, você não vê aqueles mega céus. Não vem, mas também a gente tem um problema cultural aqui, que a gente acha que é ruim morar num lugar, não morar ou trabalhar, você entendeu? Ah, putz, eu tô no 100º andar, nossa, é...